Boa bola aqui no vazio, hein? Chega bem o Diego. Olhou para a área, fez o cruzamento lá do outro lado. Contra-ataque, Sidney. Tinha Kennedy um pouco mais à esquerda, Kennedy mais velocista, mas Sidão. Para o Vitor. E aí, para o Diego, né? O Vitor esperava um pouco mais. Ataca o Diego, já faz a ultrapassagem, ó. Recebeu o Diego, tem espaço, cruzamento rasteiro dentro da área. Vai ganhando espaço, passadas largas, chega Diego na marcação em cima dele. Diego chegou, tomou na boa. O Goiás vai passando para a próxima fase. Bem treinado também o time do Goiás. Diego vai para individual. Toma outra falta, hein? Tá na área, o cruzamento é feito, tira de lá. O Diego. Os instantes de bola rolando para Bahia e Goiás. Estreia do esquadrão em casa pelo Campeonato Brasileiro Sub-20. Thiago domina. Roubada de bola da equipe do Goiás. Diego avançou pelo corredor central, sofreu a falta. O comando da partida é um verdadeiro jogador, um verdadeiro resultado importante. O balão. Disputa, ganha. Coordenadora das Sereias da Vila. Levantamento, bola que vem para a área. Os dois bancos, né? E agora sim vem o Diego. Levantamento, bola que vem para a área. Já saiu da bola, são apenas dois jogadores na barreira. Partiu o Diego, levantamento, bola que vem na segunda trave. Toque de cabeça.